Olá pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo! Babá! Que é isso? É tipo jornal. Eu morri. Cada vez você coisa. Perguntou se eu tava feliz, você não perguntou? Não. que você perguntou? Ai, ai. E aí, Mori, como está a sua vida hoje? Ah, tá meio lagada, assim, minha vida tá meio bosta, sabe por que que aconteceu? Porque eu fui fazer café, e aí eu coloquei a água, aí eu peguei o bule, eu não sei se é bule que chama, sei lá, o negócio de cá o café, aí eu coloquei o café na cafeteira, o café não, o brignite lá, a jarrinha, sabe? Aí eu apertei o botão, só que eu tinha esquecido de pôr o pó de café, aí começou a cair água lá, aí eu... Vi, eu tava indo embora já. Aí eu vi o café, o pó de café em cima que eu tinha deixado pra pôr, não please. Aí eu peguei bem rapidão, coloquei duas colheres de café, fechei e saí correndo, fui embora. Aí o meu café ficou meio bosta. Ai, ai, histórias de Neia. Ai, isso é muito triste. Então vocês, gumelos, que ficam falando, ah, quando eu fazer 18 anos eu vou embora dessa casa. Essa casa é uma bosta, eu quero ir embora daqui. Você vai se arrepender. Só ouve o que eu tô te falando. Ai, Mori. Mori, você tem mais pedras aqui? Que agora nós vamos ter mais um animalzinho. 17. Ah, não, pedra? Cerca? É, cerca de pedra. Tem. Então vai fazendo mais um aí, então que eu vou lá buscar os ovos. Ver se a gente vai fazer. A gente vai fazer mais um animalzinho ou a gente vai fazer um bolo? Porque pra mim, ovos só servem pra fazer bolo. Mas é um animalzinho. Animalzinho. Bom, eu tô aqui pensando, será que a gente consegue... Ah, não, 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 não. Se você tá pensando, é porque vai dar merda. Você para com isso, eu já falei, Lucas. Para de pensar, Lucas. Lucas só dá merda, só. Você para, então você para de pensar, porque... Ô, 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 que só olhando o celular na hora de trabalho. Não pode trabalhar com o celular. Isso porque ele tá com webcam, isso aqui é o sentido do amor. E um sabe o que o outro tá fazendo o tempo todo. Ai, ai, amor. Então, né? É a minha mãe que respondeu. Ih, vai demorar muito ainda. Eu preciso falar com ela. Precisa não? Ah, preciso. Precisa, sabe por quê? Porque a luz da cozinha tá queimada já tem 2 dias e você nada. Ué, eu nada. Você nada. E você? Eu não sei nadar. Eu também não. Você sabe? Você nada. Eu nada. Ah, você nada. Lucas, aproveita e traz portinha. Preciso de duas. Bom, gente, só pra avisar vocês aí. Aqui, os vídeos agora estão saindo às 10, à 1 hora da tarde, às 4 da tarde e às 7 da noite. 4 vídeos, uhul! Ah, a gente tá postando 4 vídeos agora? É. Ah, por isso eu tô tendo tempo de fazer mais nada da minha vida. Tudo faz sentido, agora já não tinha tempo, agora é, mano, então... É um esforço a mais. Ah, o cacete. Eu espero que... Não, espero que vocês gostem e vocês puderem aí deixar sempre aquele like aí pra nos ajudar também. É, mano, eu preciso te contar uma coisa. Mano, eu preciso trazer o Diego pra baixo. Ah, não, vai ser um sacrifício. Como que a gente vai trazer o Diego pra baixo? Tem que trazer mesmo? Eu acho que seria interessante, ué. Mano, eu tenho que te contar uma coisa. Vamos abrir um momento da verdade aqui? No meio do vídeo. Você não comprou mais cash no joguinho. No meio do vídeo, Lucas, vamos abrir um momento da verdade. Tá, explica pras pessoas o que é o momento da verdade. Tá, galera, o momento da verdade é o seguinte, não é uma série, é assim, quando eu e o Neio tamo junto, na vida real, aí alguém tem alguma coisa pra falar pro outro, que é tipo... Algo assim que vai deixar um ou outro chateado, bravo ou irritado. Isso, isso mesmo, é algo assim, nossa amor, tá chovendo só em metade do mapa aqui, ah, por causa da árvore. Então, aí, o que que acontece? A gente abre... Nossa, que o report cresceu. A gente abre o momento da verdade, que é quando um vai falar a verdade pro outro e o outro não pode ficar bravo. Entendeu? Aham. Uhum. Então tá bom. Então eu preciso abrir um momento... O que que o Diego tá fazendo ali? Eu tô levando ele pra baixo.
Não tá não, ele tá parado ali. Então, mas já, ó, tá descendo, tá vendo? Não tem laço? Um laço? Não. Boa, Diego! Seu lindo. Então, agora eu tenho que abrir o momento da verdade. Algo que você provavelmente vai ficar chateado, os gumelos também. Por que os gumelos? E só vou saber se eu falar. Então fala, vai. Posso falar? Vem aqui perto de mim, então. Cadê você? Vou aí. Tô levando o Diego. Tá levando nada, ele vai pra onde ele quer. Acho que não, tô empurrando ele aqui. Diego, não, Diego, não sobe de novo, não. Ô, Diego. É melhor a gente fazer outro. Não, Mori, como assim? Você não trata assim os seus porinho. Imagina se o porinho... Ai, eu tô querendo tanto que o porinho e a Melissa tenham o fiote. Ai, imagina o fiote, Lucas. Eles vão ficar lindos. Ai, tá, agora, vão ficar lindos. Eles vão ficar... Eu Cadê vi eles dando da um beijinho. Hã? Cadê o momento da verdade? Então, agora é o momento da verdade. Plum! Esse é o momento... Quando é a abertura do momento da verdade. Isso, essa abertura. Agora eu vou falar. Lucas, eu tenho... Ó, uma coisa muito importante pra verdade, pra te falar. Eu tenho algo aqui no meu inventário que eu acho que é fruto de game mode, não faço certeza. Porque eu não me lembro de ter visto isso antes. O quê? Posso te mostrar? Eu não sei o que é, ó. Eu não sei como isso veio parar aqui. Não, você tirou isso, né? Não sei, tá no meu inventário, mas eu acho que saiu do game mode, porque eu não me lembro de ter pego isso. Não tem laço nesse jogo? Diego, vai pra lá, Diego, seu viado. Laço. Não façam com ele. Diego, Diego, você é facilmente substituível. Bom, linha e slime, eu vou lá fazer. Bom, Oneia. Quê? Pega esse negócio aqui de novo. Cadê? Dá. Para, Diego. O Diego quer matar a vaca. Dá. Olha lá, ele quer matar a vaca. Ah, ele se chacoalhou, que bonitinho. Quer ver ele matar a vaca? Tá bom, Lucas, me dá. Ele tá com fome, né, coitado. Ele não quer não, ó. Ih, ele quer sim. Ele recuperou a vida? Não. Não. Que bosta. Então, Lê, se você quer acabar a série agora, você aperte com o botão direito nesse bicho aí. Por quê? É só isso que eu te falo. O que que é isso? Se você quiser acabar com a série agora, é só você apertar com o botão direito. Esse é o botão de deslinha, botão vermelho? É, tipo isso. É realmente o botão vermelho, botão de perigo, botão tipo, vai dar bosta e esse bagulho vai destruir tudo. Que é isso? Eu quero tanto apertar o botão. Isso é, sabe o The Queen? Não, sabe o The Prince? The Prince? Sei, é, aquele sei. Branco que é difícil pra caramba de matar, que é o... Ah, o grandão. Isso. Uhum. Então, esse é o preto, que é o quatro vezes mais esse. Difícil que não dá pra matar nunca. Ah, é? É. Ah, mas esse daqui não é tipo... É, sabe o seu dragãozinho? Que é pretinho, ele fica preto e... então... É o pai dele. Ah, mas tipo, esse aqui não é tipo filhotinho pra mim? Pra mim ou é o... Não, esse é o bicho mesmo. É melhor jogar fora. Tu não pode cair mãozeadas. É, né? Em mãos neias. Ainda bem que eu não tentei antes de falar. Cadê o Diego ali, ó? Sei lá onde tá o Diego. Fiz um laço, Luca. Tá vendo? Falei que tinha laço. Tá, mas será que funciona nele? Ah, deve funcionar, animal. Aí, funciona. Oh! Sou muito inteligente, Lucas. Põe alguma coisa aqui pra eu passar, não posso molhar os pezinhos. Calma, donzela. Era pra você deitar aqui, pra eu pisar em cima de você e passear. Mas aí ia ficar uma lombada. Uma montanha. Aí, Lucas, salva a gente, Lucas. Isso aqui parece aqueles joguinhos de... De? Aqueles joguinhos lá que você tem um bichinho e aí o outro tem que... Você tem que levar o bichinho, não pode deixar o bichinho morrer. Você tem que ir matando os bichos todos. Você pegou o portãozinho? Eu não, eu te dei todos os portãozinhos. Onde você enfiou? Não me deu, não. Claro que eu te dei. Não me deu, não. Tá no meu inventário. Ué, no meu também não tá. Ih, Mori. Você tá me zoando, né? Pronto, Lucas. Consegui, missão completa. O Diego não come nada? Sei lá. Eu tentei dar comida pra ele, mas ele não quis comer, não. Esse esquilinho é tão bonitinho. Pronto, Lucas. Agora ele tá... Eu posso fazer ele sentar, não posso? Não. Ele não obedece ninguém. Lógico que posso. Eu não posso não. Mas lembra, como foi que eu matei o do Wolf? Ele teleportou pra mim, aí... Ah, nem lembro, né? Era outra versão, não era?
Acho que Lembra que sim. eu dei carne pra ele, aí ele virou meu, aí eu saí andando, aí ele teleportou e morreu. É mesmo, né? Você tinha dado carne pra ele. Esse aqui não aceita carne de jeito nenhum. Era outra versão? Era. Ah, então é isso. Mas Bora, enfim. leva uma vaca pro outro quadradinho aí. Eu não tenho outro quadradinho. Ué, gera outra aí. Gera, né? Porque é tipo spawn de quadradinho, assim. É. Spawn da quadradinhos, Mori. Será que os Dodô pode ficar junto com o terror? Eu acho que o terror é agressivo. Acho que não. Bom, tem mais Dodô lá. Pronto, Que cabeçudinho bonito! Luca, já fiz. Cadê você? Coloquei um Dodô junto com o terror. Ah. Mas eu assim precisava de outro. Cadê as portas? Aqui. Deixa eu ver. Ai, é tão bonitinho. Não parece um porinho? Parece Parece um um porinho, porinho. né? Tudo que é Quebra aqui, fofo é né? Fazer um porinho. buraquinho. Tudo que é fofo é porinho agora. Pronto. E agora eu vou Tá errado, pegar. falta mais um aqui. Você tem mais um? Tenho. Aqui, ó. Agora eu vou pegar o cavalo, amor, porque a gente precisa do O cavalo Quagua. tá ali, ó. O cavalo ali, ó. Por que você não vai por aqui? Nossa, o cavalo a gente pôs ele pra fora, ele voltou ali. É, quer ficar junto com o filho dele, né? É. Dela. É, dela. Pronto, eu coloquei o embrião aqui. E é bom que nasça outro cavalinho, Outro cavalinho vai hein? nascer? Ih, tá triste. Ó, tá ficando bonito. Ele tá falando assim: tão me usando, tá me usando, É, tá vendo? Não pode fazer essas coisas. Eu vou pegar a tocha. tocha. Aqui tem uma tocha, vou pegar essa. Beleza, amore. Saudade das fadinhas. Que fadinha. Ah! Fica girando tocha. Vai ter um monte de espada lá. Dá pra fazer virar tocha. Não, vai ter um monte lá de tocha. Ah, beleza, então. Ah, tá bom. Então eu acho que o vídeo tem que acabar por aqui. Já tá chato. Isso não tá chato, tá legal. Assim, eu tô começando a gostar de vídeos calmos. Antes eu não gostava, eu não tinha paciência. Mas será que os gumelos gostam? Eu acho que eles gostam. Então, se você gosta, não se esqueça de deixar um like. E a gente se vê no vídeo que vem. E as 100 pessoas primeiras que ligarem vão ganhar um grande brinde. A gente se vê no vídeo que vem com mais um. De onde vem? Tchau. Nananana.